Será que gosto é tudo igual? Ou é igual cotovelo que cada um tem dois? Eu vou descobrir isso agora. Eu gosto muito desse jogo aqui, ó. Ele é sensacional. O que que você acha?
Esse é top! Mas independente se a pessoa goste ou não do jogo que você tem na sua coleção, o importante é se divertir. O importante é jogar. E o legal do nosso hobby é que ele aproxima as pessoas em um mundo cada vez mais digital. Nós podemos nos sentar numa mesa, rir, conhecer novas pessoas e fazer grandes amizades. E é por isso que o nosso hobby é maravilhoso. E eu faço o convite aqui. E aí, bora jogar?